É você na praia? Grávida de mim, eu nunca estive lá, mas... É tipo a nossa... Minha irmã casa. Vas a mirar mais fotos? Ah, você quer ver mais fotos? Os hermosos solo para tus ojos. É só para seus... Foi mal, sou americana. Graças a Deus. Sabe, a minha amiga, a garota que a gente deixou lá no hotel, ela simplesmente desaparece. Ela parece um fantasma. O principal de eu fazer essa viagem com Ná era encontrar essa praia. No mames, güera. Tiene una cruda. Sempre. Não, gosto mesmo. É que, sabe, não é justo. Viável é Mandona. Mandona? Sim, Mandona. Sou eu. Qual o nome dessa praia? Maneiro, frio. Eu tenho frio. E por... Ah, deixa pra lá. Ai, tem... É essa a praia? Isso é o paraíso. Não? La Isla? Não. Não. Gracias. Gracias, senhor. No perto, tá tudo bem. Ah, tem certeza? Eu sou Nancy. Carlos, Charlie. Cola. Está na escola? Não. Olha, vai escurecer sair daqui. Uber. De verdade mesmo. Tudo bem. Ah, qual o nome? Sempre. Protetor solar. Você fala espanhol, Guira? Ah! Ah, eu não entendo! Desculpa, eu passei pela arrebentação. Califórnia? Surfe no Texas, sim, só que não é que nem aqui. Ei, essa praia é secreta. Te contar, eu vou ter que te matar. Tem umas pedras ali. Só tem um sinistro. Ele queima que nem água-viva. Ei, Guira! Te posso ver aí por la noite no bar? Ele disse que você devia vir aqui. Obrigada. Cuidado, hein, gringa. Vamos. Thank you.
Roberto? Tijuana. Que era? Ah, queria que você... Ah, eu não ia vir até aqui e desistir só porque minha... Isso, eu que devia ser a irmã chata e super protetora. Você devia... O tubo incrível que eu peguei. Eu podia pegar tubos tão... Tá. Te amo, maninha mamãe. Não desliga. Me dá o telefone. Chloe. No México. Eu nem sei, me ajuda. Eu não sei. O que quer que eu diga? Olha, não desista, filho. Tá bom. Tá bom, pai. Já te ajudado, pai. Você sabe disso. Não faça isso. Se é por ela, então continue a falar. Ela lutou. Terminou do mesmo jeito. Eu tenho que ir, pai. A gente se vê. Eu te amo. Tchau. A gente vai voltar. Eu vou pegar só mais uma. Valeu.
uma injeção de novocaína para anestesiar o local. Vai sentir os pontos, ok? Fazer a sutura. Mais um ponto e já pode ir para cá. Não! Precisa mantê-la elevada. Uma enfermeira já vem. Não. Ok, você... Ok. Ok. A dura de compressão. Fica!
Cala a boca! Cala a boca! Vem cá. Tá tudo bem. Eu vou te ajudar, amiguinho. Só deslocou. Tipo, vamos ver, tá? Vou olhar rapidinho, tá? No 3. 3. E tu de me agradecer? Já entendi. Trinta, 40 metros. Preciso sair na frente. Se você encontrou esse vídeo, peça ajuda. Eu fui até... Ele pegou uma... baleia enorme, profunda nos músculos gastrocnêmio e quadris. Desce horizontal, bem acima do joelho. E bem aqui, engrena. Eu tô perdendo minhas forças. Maré em alguns minutos. Estou aqui. Tem uma boia. Vou... Então... Será que pode deletar a primeira parte e...
número 1023, Galveston, Texas. Oi, Chloe. Não tem nada de especial. Sozinha, tem um carinha aqui. O Fernão Capelo me faz companhia. Chateados por alguma coisa, imaginava que eu sentiria. Mas quero que você saiba que eu vou lutar. Você tinha razão. Vocês. Eu amo. É hora de eu ir. Você não gostou? Vamos! Anda. Não, volta! Volta! Aqui é Nancy Adams. Hoje é 26 de abril em Tubarão. Ele já matou 3 pessoas desde que cheguei aqui. Eu te amo mais. Nem todo mundo pode ser ajudado, pai. Eu não quero que vocês fiquem. Enquanto você era só minha mãe. Eu vou lutar, como ela ensinou a gente.
Es donde, mijo. Ay, ay, mira. ¡Ándale! Sua mãe ficaria orgulhosa. Meu pai. Agora vamos.